Olá, você que me segue no Rodrigo Silva Arqueologia. Estamos de volta aqui para falar um pouco sobre arqueologia, Bíblia, Oriente Médio, Jerusalém. E eu estou aqui ao lado da minha amiga Aline. Shalom, pessoal. Um prazer estar aqui de volta você hoje. Já conhece esse cumprimento, né? Então, você sabe, Israel com a Aline, que está sempre em parceria aqui com o Rodrigo Silva Arqueologia. E graças à Aline, eu consegui uma coisa que eu estou ansioso para ver. Eu estou aqui no Domo da Rocha, o lugar onde no passado ficava o Templo de Jerusalém. Eu já vim mais de 40 vezes aqui e já visitei algumas vezes a Esplanada, mas eu nunca entrei nem no Domo da Rocha, nem na Mesquita de Al-Aqsa. E a Aline conseguiu uma permissão especial, a gente vai lá hoje, né? Sim, justamente por isso eu estou até de lenço no cabelo hoje. A gente conseguiu uma autorização especial para mostrar para vocês o local, o pico do Monte Moriá, a pedra onde Abraão levou o seu filho a quase ser sacrificado. Quer dizer, o Rodrigo vai explicar para vocês muito bem, mas é um local muito emocionante, muito importante, e eu me sinto muito honrada de te trazer aqui. Nossa, pela primeira vez para ti. Eu não sei se a gente vai poder filmar lá dentro, vamos tentar filmar. Se eles não permitirem filmar, pelo menos algumas fotos a gente compartilha com o pessoal, vamos ver o que a gente consegue, tá bom? Queremos compartilhar com vocês, então vem com a gente. Vamos lá. Então, a gente está entrando agora não pela entrada que os turistas normalmente entram, a gente está entrando agora no local só onde os muçulmanos podem entrar. Por causa dessa autorização especial também, a nossa entrada desde o início vai ser diferente aqui. E na nossa frente a gente já está vendo o Domo Dourado, que é um local tão, tão importante que a gente vai conhecer. Nossa, e é uma fotografia realmente bonita. Eu já vim mais de 40 vezes para cá e é a primeira vez que eu entro por esse lado aqui, tenho essa visão. Eu sei que tem fotos antigas que mostram essa cúpula de uma cor assim mais cinza, escuro, talvez uns 40 anos, 30, 40 anos mais ou menos, depois que ela se tornou dourada, né? Exatamente, quer dizer, ela foi durante séculos e séculos de metal, e nos anos 90, o rei da Jordânia, então, ele juntou mais de 80 quilos de ouro, são mais de 8 milhões de dólares, e ele vai cobrir esse domo e ele vai se transformar no cartão postal de Jerusalém. É, realmente, qualquer foto que o pessoal colocar no Google, Jerusalém em vista panorâmica, a primeira coisa que destaca é essa cúpula dourada, né? O Domo da Rocha, se chama Domo da Rocha, que é uma cúpula que cobre uma rocha, a rocha do Monte Moriá. Exatamente, quer dizer, por mais que hoje em dia ela seja o cartão postal, já desde muito antes do ouro está aqui a importância, o valor desse lugar, na realidade não está no ouro. O valor desse local está na pedra que está dentro, e justamente essa pedra que aparece várias vezes nas passagens bíblicas, onde Abraão pegou o seu filho Isaque a ser sacrificado. Sobre ele também vai ser construído o Templo de Jerusalém, o primeiro e o segundo Templo de Jerusalém. E hoje, quando a gente conseguir entrar dentro, a gente vai conseguir ver esta rocha, a rocha do Domo da Rocha. Eu estou vendo pela primeira vez. E Aline, quando a gente chega aqui é tão impressionante. Gente, vocês que estão assistindo, vocês talvez não tenham ideia. Eu vou tentar passar o máximo para vocês aqui, que é estar pessoalmente nesse lugar quando você vê esse edifício grandioso. E com uma curiosidade, isso aqui foi construído em 691, 692 da Era Comum. Ou seja, é muito antigo, mesmo que a cúpula seja mais recente, mas a estrutura é milenar. É a estrutura mais antiga do mundo muçulmano, quer dizer, o Islã surgiu poucos anos antes da construção desse edifício, mas a história desse local começa bem antes, mas a gente consegue ver realmente, um edifício tão, tão antigo realmente nos chama atenção. Mas o que aconteceu também aqui, com o tempo, coisas foram acrescentadas. Então a gente tem aqui, por exemplo, esses azulejos muito bonitos que a gente está vendo, eles foram colocados depois por Saladino. Então cada povo que vai passando, cada império, cada governador que passa aqui, ele deixa a sua marca também, e por isso também o edifício ficou tão bonito, tão colorido ao longo dos séculos. O Saladino, só para vocês saberem, foi um governador, um líder muçulmano que dominou toda a região, Jerusalém, na época justamente das cruzadas. Tem cruzadas que foram contra o Saladino. Agora, o mais interessante é que mesmo nessas lutas que teve aqui durante o período das cruzadas, o prédio ainda foi preservado, ele não foi destruído pelos cavaleiros templários, né? Não, o que acontece, por esse local ser tão sagrado para as três religiões, cada vez que uma religião chegava aqui e conquistava o local, eles transformavam o local na sua religião. Então, por exemplo, o Domo da Rocha
funcionou por mais de 100 anos como uma igreja. Então, o local funcionou como uma igreja, originalmente do templo, depois ele funcionou também como uma mesquita, também como igreja. Inclusive, a gente consegue ver isso entrando no edifício hoje. A gente vê restos de colunas cruzadas, a gente vê marcas que nos mostram os diferentes povos. Então, a gente, pelo menos, tem algumas coisas que as grandes religiões concordam aqui e a santidade desse local é para todos. As três religiões monoteístas se encontram aqui. Agora, Aline, uma coisa que o pessoal costuma muito chamar de maneira errônea, eles chamam isso aqui de Mesquita de Omar em Jerusalém. E a gente sabe que isso aqui não é mesquita e não é de Omar. A única coisa que é certa é que é em Jerusalém. De onde vem esse mito da Mesquita de Omar em Jerusalém e onde fica realmente essa Mesquita de Omar? Já estou adiantando que não é aqui. Então, o nome correto é o Domo da Rocha, e é justamente isso, é um domo que protege uma rocha. Ela não é e nunca foi uma mesquita na realidade. A gente às vezes chama isso de uma maneira errada. A mesquita é a Mesquita de Al-Aqsa, que a gente vai visitar também hoje mais tarde. Mas o que é a Mesquita de Omar? A Mesquita de Omar é de verdade uma mesquita que fica na frente da Igreja do Santo Sepulcro. E Omar foi um líder muçulmano que conquistou aqui o Monte do Templo e por isso ele tem uma ligação na história desse local. Mas a Mesquita de Omar não é aqui, é até lá. A gente consegue ver aqui o minarete, inclusive. Na Igreja do Santo Sepulcro. Se filmar lá, olha, você vai ver aquela cúpula cinza escura com uma cruz em cima, tá vendo? Mesmo assim, repetimos, é um lugar importante para as três religiões monoteístas que nós temos no mundo: cristianismo, judaísmo e islamismo. Vamos conhecer lá dentro agora? Vamos, vamos! Então, para entrar, a gente tem que tirar os sapatos. Tem que tirar o sapato, vamos lá aqui. Confesso que eu aproveitei a mesinha do avião, que ela tem esse negocinho aqui, ó. A primeira coisa que a gente tem que fazer aqui ao entrar no Domo da Rocha é tirar os sapatos. Aliás, essa é uma prática muito comum no mundo muçulmano, eles sempre tiram sapatos na hora de entrar nas mesquitas. E Aline, de onde vem essa cultura deles de entrar descalços em lugares sagrados? A origem disso vem já de Moisés, porque para os muçulmanos Moisés também é importante, eles consideram ele como um profeta. E a gente conhece a história bíblica de quando Moisés chega até a sarça ardente para falar com Deus, Deus diz a ele, tira os teus sapatos, tu tá entrando em solo sagrado. Agora, vamos falar um pouquinho, esse lugar aqui, ele também, durante a gente falou lá fora com relação às cruzadas, os cavaleiros templários estiveram aqui, nessa gruta natural que tem aqui embaixo, parece que tem algumas partes dela que foram retiradas pelos cavaleiros templários para levar para a Europa, para vender com relíquia sagrada. Procede essa história? Você já ouviu falar disso aí? Então, o Poço das Almas eu acho que é um dos locais mais misteriosos que tem aqui no Monte do Templo, porque a Bíblia não nos fala sobre a existência de uma gruta no Monte Moriá, mas os fatos e a arqueologia nos mostram que sim, tem uma gruta aqui. Ela provavelmente era pequena, mas os cruzados vão ampliar ela. Eles também provavelmente usam essa sala para oração, para algum tipo de congregação cruzada, mas o principal é que eles literalmente arrancam essas pedras e vendem na Europa, e vendem a preços altíssimos. Literalmente eles vendem terra e pedras santas, e infelizmente isso danificou muito o lugar, e não só aqui embaixo, também em cima a rocha, os próprios cruzados, depois de algum tempo, eles cobriram a rocha original com mármore, para as pessoas pararem de arrancar pedaços para levar de recordação e vender, e depois os muçulmanos vieram e destamparam a pedra. Então, é realmente inacreditável estar aqui. A gente está literalmente num dos locais, se não o local mais importante do mundo. E é uma comprovação de tudo que a gente conhece, toda a história bíblica que a gente lê. Ela acontece aqui, inclusive quando a gente vê fotos de cima, a gente consegue ver as demarcações, a gente consegue ver a demarcação de onde ficavam as paredes do santuário do Santo dos Santos, e também tem um vão, uma parte que é um pouco mais baixa que fica aqui, que é literalmente o local da arca. Então a gente consegue, aqui nessa pedra, ter provas arqueológicas de como esse local era se parecia. Era nos tempos bíblicos. Exatamente.
Os muçulmanos também vão dizer que foi dessa rocha que Maomé foi assunto ao céu. Vamos contar um pouquinho dessa história aí. Como é que foi isso de Maomé ter ido ao paraíso a partir desse local aqui? Então, o Corão, também a gente conhece como Alcorão, que é o livro sagrado dos muçulmanos, conta que Maomé, ele faz uma viagem mágica pelos céus e pousa em El-Aqsa. El-Aqsa é o local mais distante do mundo, a mesquita mais distante do mundo. E aí ele chega até uma pedra, até uma rocha, que é essa rocha aqui. E daqui ele sobe aos céus. Isso segundo o Alcorão, obviamente. E lá em cima ele se encontra com Deus. E Deus ordena ele e os seus seguidores orarem 5 vezes por dia. E por isso esse local para os muçulmanos não é sagrado por causa de Abraão, e sim por causa de Maomé e da assunção dele aos céus. E também é uma tradição islâmica que aqui era o lugar do Jardim do Éden, que dessa rocha Deus havia criado o Jardim do Éden. Inclusive acreditam também que um pedaço do Jardim do Éden foi dado por Abraão ao seu filho Ismael. E esse pedaço, suposto pedaço do Jardim do Éden, é que estaria dentro da Kaaba, aquele edifício escuro, quadrado, que fica em Meca, onde os muçulmanos sempre ficam rodando ali. A bem da verdade, muitos acreditam que a rocha que fica lá dentro seria um pedaço de um meteorito. E daí fico imaginando qual seria a origem desse mito. Provavelmente as pessoas viram aquela pedra caindo do céu, imaginaram que era uma dádiva de Alá, e depois disso criou-se o folclore, que era um pedaço do Jardim do Éden, que Abraão guardou, ou Ibrahim, como na cultura muçulmana, e entregou ao seu filho Ismael. Agora, o pessoal deve estar curioso para ver a mesquita de Al-Aqsa por dentro, porque eu mesmo só a vi por fora até hoje. Então, vamos juntos? Vamos juntos, vamos lá. É lindo o prédio por dentro. Eu confesso que tantas vezes que vim a Israel e nunca entrei nesse prédio. Aliás, parece que desde 2000 para cá eles estão proibindo a entrada de pessoas não muçulmanas aqui, não é isso, Aline? Exatamente. A partir do ano 2000, a entrada em todos os edifícios do Monte do Templo, isso inclui o Domo da Rocha, a Mesquita de El-Aqsa, os museus, o Estábulo do Salomão, são permitidos somente a muçulmanos. Então, se você está vendo essas imagens, agradeça a Aline, tá bom? De Israel com a Aline, que ela que conseguiu uma autorização especial com alguém para a gente entrar aqui. Agora, você fez a menção aí dos estábulos de Salomão. Eu sei que é um complexo aqui também que eu gostaria de ver, porque ele é muito mencionado na história de Jerusalém, mesmo que a gente não possa afirmar que eram estábulos de Salomão, porque é posterior, mas é possível a gente ver lá também? Vamos descer, e eu acho que os estábulos de Salomão são um lugar que realmente, para um arqueólogo, tem que conhecer. Então vamos lá. Aqui, finalmente, os estábulos de Salomão. A primeira coisa que me chama atenção é que nós temos muitas pedras em segundo uso aqui, né? Várias. São pedras herodianas, definitivamente. O desenho dela é de uma pedra herodiana, mas ela está agora como uma base, uma coluna para sustentar um teto que não é do período herodiano. Então, nós estamos numa parte do Monte do Templo que foi ampliada na época de Herodes. Desde então, houveram muitas obras, restaurações aqui, mas nos últimos séculos, toda essa área aqui estava completamente abandonada e por isso ela se encheu de terra. A gente consegue ver as fotos antigas e a gente vê que a terra cobria tudo aqui, terra obviamente com muitos restos arqueológicos misturados, e ninguém entrava aqui. Até que a gente está falando nos anos 90, a Waqf, que é a autoridade muçulmana que administra o Monte do Templo, decidiram aqui escavar e limpar isso aqui, transformar isso aqui numa mesquita subterrânea dentro do Monte do Templo, que ela é conhecida como Marwani hoje em dia. E essa mesquita, realmente, eles queriam ampliar para caber pelo menos 5 mil adoradores aqui dentro. E eu posso dizer, depois vocês podem assistir no meu canal do Rodrigo Silva Arqueologia, onde eu tive a oportunidade, pelo menos por 4 vezes, de participar do Sifrin Project, porque todo o entulho que foi tirado daqui e jogado na periferia de Jerusalém é um tesouro para a arqueologia, porque a gente começou a peneirar isso aqui e descobrir muitas coisas interessantes
como, por exemplo, como seria o piso do templo na época de Herodes, como seriam as ofertas que eram dadas aqui, o tipo de cerâmica, até ossos de animais, possivelmente oferecidos em sacrifício no templo, foram encontrados aqui. Assista depois o meu vídeo aí no canal do Rodrigo Silva Arqueologia, onde a gente participou ali do Siphon Project. Aline, muito bom esse lugar. A gente pode realmente voltar no tempo. A gente pode até ver também alguns buracos aqui, onde animais eram amarrados aqui nessa pedra. Ou seja, são pedaços de história contados num edifício que tem muito a ver com o passado de todos nós. Agora acho que vamos para lá para a gente poder encerrar, porque tem um lugar especial que eu quero levar o público para ver, que é atrás da Porta da Misericórdia. Eu já mostrei essa porta oriental de lá de cima, do Monte das Oliveiras. Agora, filmá-la do lado de dentro aqui vai ser a primeira vez. Vamos lá? Vamos lá. E assim a gente termina o nosso passeio também num lugarzinho muito significativo aqui da esplanada do Domo da Rocha, que é essa porta que está aqui, né, Aline? A gente está vendo por dentro. Que porta é essa? Esse é o Shara Rahamim, o Portão da Misericórdia, que a gente conhece em português também como Portão Dourado. Exatamente. Um local, biblicamente falando, muito importante. E por esse portão é onde Jesus ele entra na cidade de Jerusalém no dia da entrada triunfal. Então, logo que atrás está o Monte das Oliveiras, ele desce montado no jumentinho branco, ele entra e por aqui ele faz a sua entrada triunfal. Então, realmente, aquele dia, com certeza, foi uma cena espetacular. Nossa, imagine só, e eu já fiz inclusive vídeos, você já viu aqui no canal, no Evidências também, a gente filmou a Porta Dourada do outro lado, tá certo? Agora nós estamos do lado de dentro, ou seja, aqui em frente você tem o Monte das Oliveiras e aqui nós estamos na Esplanada, um lugar maravilhoso, muito lindo de ver e eu agradeço muito estar aqui com você, muito obrigado mesmo, isso aqui é muito significativo para mim. Então, eu fico muito feliz de poder mostrar para ti, mostrar para vocês um pouquinho do que é essa cidade maravilhosa. Apesar de, infelizmente, parte desses locais estarem inacessíveis, a gente seguidamente vê o portão, por exemplo, por fora, pelo lado de fora. Mas aqui a gente consegue ver que, sim, parte dele as pessoas conseguem entrar. Ele funciona hoje em dia como uma mesquita, mas a gente consegue ver que os locais bíblicos continuam existindo e compartilhar com vocês é um prazer. Muito bem, fico muito feliz mesmo. Um grande abraço e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Um grande abraço.